Em momentos de economizar, como agora, você tem que escolher a promoção que mais valoriza o seu dinheiro. Fiat com desconto de mais de R$4.000. Novo Palio, carro mais vendido do Brasil, completo, com ar, direção, travas e vidros elétricos e 3 anos de garantia, sai por apenas R$34.990. Isso mesmo, só R$34.990. Pense nisso. Essa é a hora de comprar com segurança. Essa é a hora de investir no Fiat, a marca líder.